Bem-vindos! Aqui estamos nós com a nossa nova aventura, Koudeka, jogo que é sobre a vida do fotógrafo tcheco Josef Koudeka. Mentira! O jogo tem esse nome por causa desse fotógrafo. Pesquisem, Josef Koudeka. Mas o jogo não tem nada a ver com ele, nem se passa na Tchecoslováquia, se passa, né, como vocês viram, na Grã-Bretanha, em Wales. E, enfim, por algum motivo eles resolveram colocar o nome desse cara tcheco na personagem principal. Né? Tá meio estranho? Tá meio esquisito? Ixi, é só o começo. Então, vamos começar. Essa abertura, assim, no comecinho, antes de dar o start do jogo, lembrou muito Shadow of the Colossus, né? Tipo, a personagem andando de cavalo num lugar ermo, sozinha. Tá, esse jogo se passa em 1890 e ela tá com essa mini saia aí. De... Ok. Não, realmente, roupas típicas de uma moça de 1890. Nossa, pelo menos eles se deram ao trabalho de fazer. Se deram ao trabalho de fazer um negócio que se encaixa na estrutura ali pra escalar, que faz sentido. Parece um cano, um negócio assim, um pedaço de madeira. Ao invés de, sei lá, ser um gancho do Batman. O que até que poderia fazer sentido, que é. Oi! Eita! Uou! Quase arrancou a cabeça dela. Enfim. A bolsinha de Tomb Raider, Lara Croft. Too early, Angel. I'm not dead yet. Não se aproxime, anjo. Eu não tô morto ainda. Not yet. Ainda não. But it looks like you're going to die soon. Mas parece que você vai morrer daqui a pouquinho. Maybe. But you'll have to pardon me while I tend to some unfinished business first. Talvez, mas eu tenho assuntos inacabados antes. Business? What can you possibly accomplish in your condition? You can't even hold your gun steady. Que assunto, você mal consegue erguer a sua arma? Talvez, mas eu ainda vou tentar. Talvez eu possa... Eita, peraí. E a pessoa não notou... Só notou agora, mesmo com o bicho fazendo barulho de passo. Que lerdo. Droga. Droga, use isso. Oxi. Eles vão se matar, agora são amiguinhos? Tá bom. E agora vamos lá. Qual deck eu acho que é do PlayStation 1? Não, provavelmente é do PlayStation 1, porque... É que geralmente essas aberturas, até que elas eram bem bonitinhas. É do final do PlayStation 1. Bom, vamos lá. Atacar. Aê. Eu posso me mover. Vamos tentar ficar longe do bicho. Olha, se moveu três vezes. Que safanagem. Caralho. Também faz queima-roupa. Eu vou me mover só pra ele não ficar me dando dois ataques seguidos. Se bem que eu acho que
É só um ataque por turno. Depois você é obrigado a se mover. Carai! Outra queima-roupa. Aí. Esse jogo, ele é um... Oh, ganhei queijo. E aprendi a mágica Flare. Ok. Esse jogo é um predecessor de uma outra série que ficou um pouco mais famosa, que acho que é Shadow of Hearts, algo assim. Mas esse aqui é o jogo que fez mais sucesso. Ok. Olha só o cenário 2D bonitinho. Acho que até o cara lá no fundo é 2D. Agora não. Hey, ei! What about him? E o bicho? Ah, tá morto. Really? Sério? Thank you. Obrigado. So I guess my time is up. Então acho que meu tempo acabou. Hey, ei! Angel. Ei, anjo! I'm not gonna ask you to take me to heaven. Eu não vou te pedir pra me levar pro céu. Mas pode rezar pra mim, pelo menos? Que? Eu não vou rezar pra você não, nem te conheço. But I guess I owe you because you saved me too. Tá bom, mas eu não vou rezar, mas acho que eu te devo uma porque você me ajudou também. Que isso? Keep it down. Eita, calma, fica parado. Fica parado enquanto eu te torturo. Ok. Ok. Let's go. Então vamos. Stand up or I'll leave you here. Vai, levanta ou te deixa aí. Ou te deixa aí. Doesn't hurt anymore. Mas o que aconteceu? Não tá mais doendo. I'm cured. Eu tô curado. And é, sim. Cured you, so what? É, daí, eu te curei, daí. You cured me. Você me curou. But mas eu tava quase morto. I'm confused, so eu tô confuso. Really an angel? Don't be foolish. You really think that there are angels on Earth? I'm no angel. Okay, falou. I'm just a medium with a little cure. I'm Edward J. Plunkett. I know I look pretty shady. Peraí. But you don't look too wholesome yourself. No, I'm not like you. And this is no place for people like you. Calma, depois why did you come here? I heard a rumor. A rumor? Ish. I heard something in London. That the son of some rich family bought an old monastery. Spent a ton of money to convert it into a house. I heard he brought quite a lot of harlots here. Okay. Seems like he was having a great time. So, where is this monastery? That's what I want to know. I came all this way to put a poor man's fear of God into this rich bastard. So far, I haven't found anything. Then this monster attacked me. I almost got killed. If you'd come any later, no doubt I'd be singing hymns in his stomach right now. I shouldn't have bought such a good horse. She's too fast. Too bad you won't be hearing me sing those hymns. When I was a boy, I was a pretty good soprano. If you don't stop talking, I'll leave you here. É, para de falar. Eu preciso traduzir esse negócio logo. My name is Kodelka. Kodelka. And I'm only going to say this once. So don't forget. If you want to get out of here alive, I suggest you stick very close. Got it? Ok. Charmed, I'm sure. Ok. Ok, vamos por partes. Traduzindo ao mais pedacinho da fala, tipo, nossa, como é que você me curou? Você realmente é um anjo? De que você tá doido? Eu, anjos? Você acha mesmo que existem anjos na Terra, algo assim? Aí, tipo... É, enfim, e o que você tava fazendo aqui? Daí, não, eu vim aqui porque eu tava atrás de um rumor sobre uma família extremamente rica de nobres que compraram um mosteiro para transformar na casa deles. E daí eu vim aqui pra, né, procurar algumas coisas valiosas. Eu sei que eu pareço não pareço muito confiável, né? Mas você também não parece muito confiável. Daí, tipo, ah, por que isso? Não me compara com você, não, ô loirinho. E tipo, bom, enfim, eu tô procurando esse monastério. Né? E, enfim,
Se você quiser também saber sobre ele, e tipo, ah, tá. Que bom que você já tá me contando tudo. Eu não tenho que te fazer cantar. Daí, ah, você devia me conhecer quando eu era um garoto. Eu era um ótimo soprano. Ah, cala a boca. Para de falar um pouco. Né? Enfim, então, vamos lá. Fica por perto e vamos ver se a gente consegue encontrar alguma coisa. Ah, tá bom. Mas cuidado que enquanto eu tava procurando por esse monastério, eu fui atacado por esse monstro aí do nada. Daí, tá, beleza. Ok, agora dá pra abrir aqui? Dá. Segundo andar. Eita! Ah, é desses! Ah, eu pensei que você podia ver o monstro antes dele te atacar. Eita! Que isso? Peraí! Oxi! Já tirou mó vitelo! Action! Attack! Mover-se! Eu tenho, peraí. Mover. Eu não tenho. Ah, é, eu não tenho arma porque eu. Mas eu tenho mágica. Ah, eu também tenho magia de curar, que legal. Mas eu tenho foguinho também. Que estranho! Nossa, causou 3 de dano, não serviu pra merda nenhuma. Ele tá atrás de mim mesmo, filho da puta. Puta, ele pode atirar duas vezes. Que vagabundo. O que foi? A outra. Puta, chegou no zero. Só falta eu morrer nesse primeiro aqui. Logo no primeiro inimigo, só falta. Me jogou pra trás o bicho. Caralho! Meu Deus do céu, se eu não derrotar esse bicho agora, já era. Caramba, morrer logo pro primeiro inimigo é foda, hein? Mas eu acho que é exatamente isso que vai acontecer. Não consigo nem me mover pra perto dela. E já era, acho que eu vou morrer pro primeiro inimigo mesmo. Caralho. Ok. RPG da velha guarda mesmo, hein? Tá, né? Ai, ai. Talvez eu não deveria ter entrado por aquela porta tão cedo. Será que tinha uma outra área mais fácil, talvez? Vamos ver. Vai, jogo. Tem um. Você consegue voltar àquele ponto, né? Por favor, me diga que você volta. Acontece alguma coisa, jogo? Caramba. Gente, que saco. As cutscenes, elas não pulam. Eu tentei apertar todos os botões aqui ao mesmo tempo, até apertei sem querer o botão de regravar. Não pula. Você tem que ouvir tudo desde o começo. Então eu tentei salvar aqui na malandragem, que eu imagino que o jogo deve mostrar algum momento que você salva. Tipo, algum ponto específico pra você salvar. Pelo menos é assim que deveria ser num jogo de PlayStation original, né? Em algum local eu vou ter a minha máquina. Enfim, a minha. Deixa eu ver aqui. Ok. Level 1, level 2. Nossa, estão uns franguinhos, hein? Configurações. Ok.
Look, open an assignment. Zoom in, zoom out. Pan, left. O que é esse pan left, pan right? Caceta. Yes. Tá. Formação. Ok. Por acaso essa aqui é a própria codec? Não. Pensando bem, é melhor esses dois ficarem juntos. Okay. Bom, vamos verificar aqui. Item. Armas. Faca normal e pistola, ok. Não, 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 não. Que descartar o quê? Rio. Target codeca. Ok. Vamos ver. Tá. Vamos ver os equipamentos aqui. Tá. Tá, vamos lá. Itens. Eu posso, tipo, dar faca pra ele? Não, acho que eu não posso. Porcaria. Eu só posso trocar. Listel, o que que é isso? Oh, peraí. Uma pequena coisa de... Ah, restaura MP, ok. Restaura mágica. Magic Points. Ok. Vamos ver o que você tem de bom aqui. Ah, não, é. Eles... Tá. Equipar. Ready Hand. Não, não adianta. Pera... Não, não, peraí, peraí. Ah, posso sim! Oh, oh, eles é que eles estão... Ah, ok. Ok, agora sim. Status, heal. Ok. Deixa eu dar uma salvadinha aqui de novo. Salvei. Tá, durante... Tá. Puta, tem que vir pra cá mesmo, não vai ter jeito. Tá. Deixa eu ver se eu tenho mais sorte dessa vez, porque olha, encontrar um monstrão. Tem alguma coisa aqui? É a impressão minha aqui, esse pixelzinho. Tem! Você quer pegar? Sim, quero. Que maravilha, antes eu encontrei a porra de um monstro que me detonou logo de começo. Eu tive que assistir a porcaria. Eita, agora foi. Ah! Gente do céu, umas baratona. Ah! Ah, agora... Now we are talking. Agora ele tá mais poderosão. Eu acho que ela pode só se mover pra ficar, tipo, por perto. Porque ela também tem limite de bala, né? Ação...
Vamos ver, arma. Eu acho que ela só tem uma bala. Mágica. Vamos ver. Força, vitalidade, destreza, inteligência, torta, mente, agilidade, sorte. Vamos ver, vamos aumentar a vitalidade do rapaz aqui. Ixi, leva um tempo. Tá. Ih, ele tá com veneno. Ah, pelo menos foi o golpezão que matou o bicho. Ui, que metidinha. Tá. Aê, level 2. Maravilha. Eu posso aumentar... destreza... agilidade, sorte, mente, torta, inteligência. Eu acho que destreza seria uma boa. Eu acho que, na verdade, vitalidade é sempre bom, né? Vou aumentar aqui. E um pouquinho de agilidade, que ela também, né? Lerdinha. Ok. Deixa eu ver o rapaz aqui que tá. Curar o Edward. Pronto. Só pra ter certeza, deixa eu ver os status dele. Ah, tá. Ele não tá mais envenenado. Ok. Ok. E antes que aconteça. Vem aqui. Antes que aconteça qualquer probleminha. Já salvei de novo. Bom, agora vamos trancar o do outro lado, caramba. Mas aqui tem uma escadinha, não tem? Não? Ou será que é aquela escadinha que você tem que subir? Ah, droga. De novo essas baratinhas? Caramba, não foi suficiente. Tá. Não, não. E eu não posso me mover de novo. Se eu usar uma magiazinha. Parece o Goku. Oxi, foi forte dessa vez. Da outra vez não foi tão forte não. Não dá pra ver o status do monstro. Ó, não posso atacar porque... sabia. Tem que ser na mão agora.
Caralho. Não, eu vou ficar aqui. Vamos ver lá. Ação, magia, curar. Ele vai levar um. Ele leva um. Ai, meu Deus do céu! Ai, que susto! Pensei que tinha matado. Porra! Vou esperar. Agora. Não. Vai, em um golpe só, vai. Aí. OK. OK, ele também subiu de nível, então vamos lá. Tá, ele é bem fortão. Então vamos comentar. Bem fortão, bem vitalizão. Ok, ele não tem muita inteligência, não tem muita torta, não tem muitos modos. Sorte, o que será que sorte? Geralmente sorte é umas coisas muito aleatórias, né? Deixa assim, vai. Vou aumentar esse aqui. Bom, ok. Tipo, pra quando for a hora deles. Pão! Opa, no céu tem pão. Ok, agora eu preciso ir pra algum lugar. Isso aqui. Eu consigo passar por aqui, eu consigo passar por acolá. Essa porta tá trancada. Eu vou pra onde, minha gente? Aqui parece. Ah, meu Deus, saiu de novo! Vai esgotar os monstros desse negócio. Eu tô fazendo... Como fala? Eu tô fazendo... eu tô fazendo grind sem querer fazer grind. Action. Será que eu consigo usar algum item? O Listel, ele aumenta o pão. Deixa eu ver, eu vou jogar o pão pra menina. Come um pãozinho aí, uma torradinha. Aham. Nossa, o pão recupera bastante vida, hein? Eu acho que eu vou me movimentar pra cá. Não sei se... Ação magia. Vamos ver se a minha flare é fortona pra pegar o cara. Não, acho que eu não preciso. Peraí. Já posso atacar ele, ó. Puta, só 82? Eu vou me mover bem pra frente dele aqui, ó. Pronto. Quarenta e cinco. Continua atirando em mim, filho da mãe. Vou ter que dar mais um pãozinho pra menina lá. Ah, não, não dá. Eu tenho que... Esperar. Olha, filho da puta.
Caramba, bicho. Ah, finalmente! Ok, agora deixa eu ver. Ah, oxe, agora consegui um machado. Peraí. Nossa, peraí. Ela precisa ser curada com urgência. Curar. Codeca, né? Nossa senhora. Ela tem que usar uns itens aqui agora. Essa poção é o quê? Deixa eu só verificar aqui. Restaura HP. Tá, foi ok. Ah, o Listel restaura a ponto de... comer um pãozinho aqui. Aí. Eu vou também usar o Listel na Codeca. Ok. E equipar agora. Ela tá sem balas. Nossa, 28 de força, nada mal, hein? Mas acho que seria melhor dar arma pro cara, né? Deixa eu ver. Pera aí, deixa eu fazer o seguinte: Body Hands, ok. Agora. Pronto, Normal Knife. Agora sim. Aí. Agora sim. E não tem mais nenhum outro item, né? Ok. Cara, eu preciso tomar cuidado porque... Espera só um minutinho. Eu tô tentando descobrir pra onde eu vou, mas... Como é que eu fico o tempo todo fazendo grind ali naquela partezinha? E não é isso que eu quero fazer, né? Eu quero encontrar uma saída. Ah, posso correr aqui. Esse botão aqui. Tá. É, na verdade eu já tinha visto que eu podia correr com o botão de cima. Então não tem mais nada pra fazer aqui. Olha. Não posso ver a fogueirinha. Ali em cima, talvez. Nada. Não tem nada que não seja. Ok, inusual. Tá bom. Só que assim, eu preciso, né, jogo? Isso aqui não parece ser uma escada que tá subindo? Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Olha. Ah, agora que eu... Nossa senhora, agora que eu enxerguei. Caceta, agora que eu enxerguei. Eita ferro, e é que só agora que eu enxerguei vem monstro de novo. Tem uma opção de fugir, não? Puta, de novo! Olha, ele vai bem em cima de mim, esse desgraçado. Action. Olha, item. Já que ele vai sempre vir pra cima de mim, então... Eu vou me contentar em comer meu pãozinho aqui. E ficar saudável para ele só vir pra cima de mim enquanto o Edward faz o serviço. Vai, mata com um golpe. Vai, por favor. Só 100? Caralho, você taca a porra de um... Vou... Peraí, vou... Action.
Magic. Eu vou me curar. Só vou esperar. Vai dar a machadada, cara. Vai, por favor. Bosta. Vou esperar aqui. Cara, eu vou esperar. É sério essa porra? Ah, eu quero esperar. Ué? Mata, mata. Carai. Eu só... Então, tecnicamente não é exatamente esperar. É tipo um... Tipo de passar o turno. É só um... Bom, enfim. Quase, mas não conseguiu. Tá. O jogo tem um timing próprio que é um pouco esquisito. Mas tudo bem, tudo bem. Tô no máximo, quer ver? Então eu vou me mover. Tá. Ah, agora você tá fugindo, filho da... Da moléstia. Não vai fugir, não. Tá. O jogo tem um time meio esquisito. Eu achei que esperar seria passar o turno, mas não é exatamente isso. Mais um machado. Ok. Balas, isso é bom. Ok, sim, pegar, claro. Ok. Equipar. Qual a diferença entre o vital e... Ok. Interessante, tem diferença entre os machados. Tá, vamos ver. Equipar. Machado da terra. Machado vital, um pouco mais forte, mas... Ué, diminui a vitalidade? Bom, ou seja, parece melhor, apesar de tudo. Ok. Ok. Heal. Eu vou dar um heal nele e vou me dar um heal. Pronto. Ok. Tô sob controle. Salvar de novo. Na verdade, o que eu realmente queria era achar o ponto em que salva, né? Que aparentemente não é aqui. Eu posso subir essa escadinha? Posso. Em que momento, causa, motivos, razão, circunstância, eu devo salvar? Qual que... Eu acho que eu vou dar uns pulos pra jogatina ficar... Eita, nós! Em alguma dessas lutas, porque, né? É sério, eu tenho que... Mas eu não peguei a porcaria dos... Ah, meu Deus, será que eu tinha... Ai, caceta. Voltando. Deixa eu ver. Equipamento. Itens.
armas. Renomear. Não, não quero renomear, eu quero examinar. Tá. Tá. Cara, eu não quero, eu quero... Eu mereço. Ah! Usar. Pronto. Agora sim, tem que... Tá, a arma tá com... Ah, agora sim. Nossa senhora. Ok, jogo. Ok, ok. Tá bom. Bom, agora. Desce. Eu quero ver outras coisas. Cadê a minha sala segura desse, do rolê aqui? Ai, meu Deus do céu. Não, foi dessa vez. Puta, outra dessas aranhonas. Pelo menos agora tô armada direito. Eu pego um pouco de vitalidade. Oh, que da hora esse machado. Vocês viram que foi 68 e mais 68 pra... Eita, pera. Carai! Eu não tenho medo de ficar aqui. Ah, tá, se dando, vou ficar aqui. Vamos ver. Eu, tipo, recuperei tudo aquilo de pontos? Recuperei! Carai! Que bela arma! Não, eu não quero. Na verdade, eu não quero gastar bala. Vou ficar longe aqui. E. O problema é que as minhas magias não. É, não tem. Vou esperar. Vou me mover de novo aqui, mais pra longe. Vou esperar. Eu disse que eu vou esperar. Eu disse que eu vou esperar. Carai. Vai, mata. Puta, não foi suficiente pra matar. Eu acho que eu vou só me mover um pouquinho aqui pra ficar no caminho. Aqui, ó. Só pra ficar aqui no caminho. Não sei se vai adiantar alguma coisa. Tô conseguindo ir. Eu não consigo flanquear o bicho. Agora que eu reparei. Tipo, ir lá pro fundo. Eu não consigo fazer isso. Cara, esse sistema de movimentação aqui tá um pouco esquisito. Mas, enfim. Mata! Oh, zero? Por que zero? Oh. O que aconteceu? Por que zero? Ah, tá. Será que o machado perdeu o poder?
Nossa, eu acho que vou precisar de um guia para me guiar por esse jogo aqui, porque... Ai, ai, ai. Momento, peraí. Qual é a desse machado aqui? Ele perdeu o poder? O que aconteceu aqui? Vital X. Não, ele continua um Vital X. Eu não sei se. Não entendi. Bom, enquanto eu tento decifrar aqui um pouco melhor esse jogo, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo.